da mãe, vim pro salseiro e pra que fique show. Condição por detrás do rapaz. Fala demais, esse aí eu conheço, é de prédio, mistura leite com Danone. Nós é da gangue do foot, onde saem as sem boot. E alta rua que se cuide, que não vai firme. É o papo. Que não vai firme, nós é do bonde picola. Picote os dois pés na ponte, onde nós bota ela bola. Rico de burro não cola, rico de burro não cola. Então bota acabou, fala, eu tô no morro. Quer giro louco de pera e com lanço no morro. E não faz mina que brota na minha pacu. Aí, pra comédia agora vai ser pouca, certo? Daqui a pouca se der, tô na boneca e soco na costela. Vou nem falar não, que cê sabe pra quem é. Saca pra fora e põe fogo na vela. E os comédia sabe que é pra eles, precisa nem falar não. A matéria poeta, só senta com fonte, é. Fala pra amiga que a próxima é ela. Então bota acabou, fala que eu tô no morro. Pião de periculoso no morro. Pião das mina que brota na minha pra tomar coro. Então bota acabou, fala que eu tô no morro. Faz a peça daí agora. Artistas bandida pra vir pro salseiro e pra que fique choque. Cola com preto, então canto é preto, salve pele 7, o resto mete o lock. Bala no peito, gatilha certeiro, cheio de munição por detrás do rebote. Cola demais, esse aí eu conheço, é de prédio, mistura leite com Danone. Nós é da gangue do foot, onde saia sem boot. E alta rua que se curte, que não vai firme, que não vai firme, que não vai firme. Nós é do bonde, picote, picote os dois pés na ponte. Onde nós bota elas bota. Rico de burro não cola. Então bota que é fogo. Não vai colar, hein, mano. Mundo, que é giro louco de periculoso no morro. Pião com as mina que brota na minha pacô. Então bota que é fogo. Fala que eu tô no morro. Pião de periculoso no morro. Pião com as mina que brota na minha pra tomar coro. E elas que é pouca de ideia. Bola boneca, soco na costela. Não quer ficar de conversa. Saca pra fora e põe fogo na vela. E o resto cê deixa com ela. Profissional se a matéria for essa. Fala pra amiga que a próxima é ela. Então bota acabou. Fala que eu tô no morro. Pião de periculoso no morro. Pião das mina que brota na minha pra tomar coro. Então bota acabou. Fala que eu tô no morro. Pião de periculoso no morro. Pião das mina que brota na minha pra tomar coro. Aí, essa é pros cu de burro, certo? Vou nem marcar vocês porque eu não sigo mais, tá ligado? E outra, parceiro de cu é rola, entendeu? É o papo. Com nós não, vagabundo. Paga pra caralho. Tem vários dizeres que cabem pra vocês. Amigo de cu é rola. Dinheiro no colo não paga mancada. Tem vários, tá ligado? Mas vamos que o Instagram não vai deixar nós dar o papo bebo do jeito que tem que dar pra vocês. Mas papo reto mesmo. Agora eu entendo quando vários... as pessoas falam, não vai chapar das caminhadas, hein, mano. Não vai chapar. Agora eu entendo do que os caras estavam falando. Mas tá ligado, graças a Deus. Agora eu entendo do que os caras estavam falando. Mas tá ligado, graças a Deus, quem não pode é nós, mano. De resto, entendeu? É vários, vai vir vários, vai ir vários, entendeu? Um papo reto. Tem vagabundo aí que nós viu chegar no funk aí, tá ligado? E ainda quis pagar de louco ainda pra nós. Isso que é foda. E tem outro também que já tava no bagulho e desde quando chegou nunca aprendeu porra nenhuma. Entendeu? Que nós tem consideração, devido à consideração que os truta tinha, mas não é saco de vacilo. Já dá pra fazer a dupla de comédia. O bagulho é muito louco, né? Hoje em dia nós é artista, mas não pode falar várias caminhadas, nós tem que saber como agir em várias caminhadas. O bagulho é louco.
Mas vamos que vamos. Entendeu? Vamos que vamos. É nós que tá. Aquele jeito, né? Mas não tem jeito. O bagulho é muito louco. Referente ao funk. Referente a funk, a trampo, mano. Eu mesmo eu sou poucas, entendeu? Ah, vocês. Papo reto, rapaziada. Muito cara aí que você vai vir aí. É de quem é nós não espera mesmo que venha as caminhadas, entendeu? De quem nós não espera que venha as rameladas. De quem nós não espera que venha as comediagem. Então tá ligado. Falar, vixe, mano, os caras eram parceiro. Mano, é dos parceiros mesmo que você não espera, tu. Entendeu? Que vem as comediagens. Lógico que não é de todos. Mas alguns. Mas isso aí não é nem parceiro, é enrustido. Camuflado no meio dos truta. Tá ligado? Mas é poucas. Mas é poucas. Pouca. Já deixando reflete aí pra quando nós estrombar, pensar nas suas palavras, no que você faz, nos seus atos. Que bagulho é louco. Que nós não tá de volume. Forte abraço, nós que tá. Entendeu? Tamo junto, aquele sincero, leal e verdadeiro. Pus verdadeiro. Batista as bandidas pra vir pro salseiro e pra que fique choque. Cola com preto, então canto é preto. Salve pele 7, o resto mete o lock. Bala no peito, gatilha certeiro, cheio de munição por detrás do rebu. Fala demais, esse aí eu conheço. É de prédio, mistura leite com Danone. Nós é da gangue do foot. Odem sainha sem boot. E alta rua que se curte. Nós é do bonde, bigode os dois pés na ponte. Onde nós bota elas cortam. Rico de burro não cola. Rico de burro não cola. Então bota que é burro. Não vai colar, irmão. Que é de louco de perigo, lanço no morro.